No capítulo 038, quarta-feira, 18 de maio, Demétrio captura um mecânico, porque ele está mexendo no carro de João. Lutam fortemente. Demétrio se fere no braço. Verônica faz o curativo no braço dele, se aproximam e se beijam. A mãe de Carla diz a João e Beatriz que o Santiago deve ter alguma coisa com o caso de Carla e Pepe. Laura pede ao investigador que levante a vida de Santiago o doutor Francisco pensa que a culpada de toda a situação causada ao casamento dele é Verônica a mãe de Carla quer levá-la para o sítio do João Virgínia vai à casa de Santiago discutem na saída o investigador a vê saindo de lá a família Fernandes Negrete, a princípio, não aceita a ideia do filho de abrir mão da herança. Quando descobrem a situação de Carla e Pepe, todos resolvem ajudá-los. Irma, Gilda e mocinha chegam à casa de Verônica. O doutor Francisco, bêbado em casa, sente a falta da esposa. O filho do doutor Gilbert consegue decifrar a senha do computador e mostra ao investigador que o pai realmente fez o aborto na falsa Verônica. Demétrio convida Verônica para irem juntos na festa. Ela recusa e diz para ele convidar a mulher do hotel. Ele sai, dizendo que é uma boa ideia. Demétrio convida Verônica para irem na festa. Verônica vai à casa de Carla. Carla tem medo de que se vinguem dela. Verônica pergunta qual a participação de Santiago. Pergunta se é ele quem vende drogas para eles. Carla conta do assalto e do suposto assassinato do motorista. Verônica fica assustada. O investigador vai à casa de Santiago. Demétrio chega na festa acompanhado de Miranda. No carro de trás chega a Verônica, irmã e João. Demétrio pergunta se ela não disse que não saía com homens casados, se referindo a João. Demétrio chega na festa, acompanhado de Miranda. No carro de trás chega a Verônica, irmã e João. Demétrio pergunta se ela não disse que não saía com homens casados, se referindo a João. Irma, quando vê Demétrio, se assusta e decide não entrar na festa. Verônica convence a entrar, para também receber o prêmio em nome do seu marido. O investigador vai à casa de Santiago, pergunta por Pepe e se Santiago sabe quem vende a droga para ele. Virgínia, que estava no banheiro, ouviu tudo. Virgínia chega na casa de Teodoro e quando descobre que não foi convidada para a festa fica enlouquecida. Arma um plano com o mafioso Natalício para se vingar de Verônica e toda a família Fernandes Negrete.